Mãe, cão? É porque tava com a boca aberta e meu pai tava me chamando. Mãe, pega o dinheiro, mas ela não compra. Eu nem saio 4h30, já é 1h da casa. Depois que tu buscar, aí tu vai fazer tudo isso. Gente, esse aqui é o primeiro que eu tô comendo. Agora é esse aqui. Tem 3. É muito bom.
Meu Deus. Agora é maionese. Delícia. Eu amo. Ah não, meu. Que raiva. Molhou. Cadê meu cabelo? O cabelo tá molhado. Ai, que raiva. Não tá dando. Tá saindo. Ó. Tá saindo. Sim, um pouquinho. Sai nada. Agora saiu. Tá chovendo. Mas aí deu tempo pra ele ligar? E já deu tempo? Na hora que eu saí, já botou, eu já era. Já tinha feito tudo já. Mas já não dá pra onde.
Ui, cuidado, mulher desastrada. Gente, ele que burro. Olha que diferença. Bem molinho. Sem sangue. Meu Deus, tô doida. Gelado. Acabou. Tchau.